Este programa é livre para todos os públicos. Eu me abro ao teu querer, eu me rendo à tua voz, eu quero me submeter. Eu quero conhecer teus planos. Os passos que dei sem você só me fizeram fracassar. O tanto que eu já chorei. Me arrependo dos meus planos. Mais uma vez, eu me abro ao teu querer. Eu me abro ao teu querer, eu me rendo à tua voz, quero me submeter. Eu quero conhecer teus planos. Os passos que dei sem você só me fizeram fracassar. O tanto que eu já chorei. Me arrependo dos meus planos. Sem ti nada posso fazer. Onde eu posso ir se o céu que eu procuro só virá por tua voz? Sem ti nada posso. Sem ti nada posso fazer. Onde eu posso ir se o céu que eu procuro só virá por tua voz? Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. E se não for assim, não me deixe, dou minha mão para ti, fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Neste momento você pode rezar. Você que está aqui, você que está em casa. Você pode dizer no final deste dia: os meus passos são teus. Sempre no final do dia, é bom a gente fazer um exame de consciência. E se formos sinceros e honestos, nós vamos ver que nós nem sempre seguimos os passos de Deus. Nem sempre os meus passos são deles. Talvez teve lugares que eu pisei hoje que Ele não pisaria. Fiz coisas hoje que Ele não faria. Pensei o que Ele não pensaria. Falei o que Ele não falaria. Mas o nosso desejo deve ser esse: eu te entrego a minha vida, Senhor. Eu te entrego o meu coração. Eu te entrego tudo que eu sou. Eu quero fazer a tua vontade. Eu me abro. Esse é o importante. Eu me abro ao teu querer. Cante isso. Eu me abro ao teu querer. Eu me rendo. Eu me rendo à tua voz. Eu quero me submeter.
quero conhecer teus planos. Os passos que dei sem você, os passos que dei sem você, só me fizeram fracassar. O tanto que eu já chorei, me arrependo dos meus planos. Sem ti nada posso fazer, sem ti nada posso fazer. Onde eu posso ir, se o céu que eu procuro só virá por tua voz? Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. E se não for assim, não me deixe ir. Dou minha mão para ti, fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Deus está contigo nesta hora. Eu não sei pelo que você está passando, eu não sei o que você está vivendo, mas Deus está contigo nesta hora. Por que choras? Por que choras, filho amado meu, filho amado meu? Por que te preocupas? Por que te preocupas? Contigo sempre estou, contigo sempre estou. Por que choras? Por que choras, filho amado meu, filho amado meu? Por que te preocupas? Por que te preocupas? Contigo sempre estou, contigo sempre estou. Todo choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. É promessa do Senhor para nós, então não vou desanimar. É promessa do Senhor para nós, eu só preciso confiar. Todo choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. É promessa do Senhor para nós, então não vou desanimar. É promessa do Senhor para nós, eu só preciso confiar. Por que choras? Por que choras? Por que choras, filho amado meu, filho amado meu? Por que te preocupas? Por que
porque te preocupas. Contigo sempre estou, contigo sempre estou. Por que choras? O que tem feito você chorar? O que tem preocupado o seu coração? O que tem angustiado o teu coração? Por que choras? Por que choras? Por que choras, filho amado meu, filho amado meu? Por que te preocupas? Por que te preocupas? Contigo sempre estou, contigo sempre estou. Escuta isso. Todo choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. É promessa do Senhor para nós, então não vou desanimar. É promessa do Senhor para nós, eu só preciso confiar. Não seremos abalados, não seremos derrotados, não seremos amedrontados. Deus conosco está. Não seremos abalados, não seremos derrotados, não seremos amedrontados. Deus conosco está. Muitas coisas querem abalar você, muitas coisas querem abalar a sua fé, e talvez você esteja abalado hoje, talvez você esteja amedrontado, você tem medo que você não consiga vencer, você tem medo do que vão dizer, você tem medo do que pode acontecer. Quem tem Jesus não tem medo de nada. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Não seremos abalados, não seremos derrotados, não seremos amedrontados. Deus conosco está. Não seremos abalados, não seremos derrotados, não seremos amedrontados. Deus conosco está. Deus está com você. Deus está com você. Que choras,
porque choras, filho amado meu, filho amado meu, porque te preocupas, porque te preocupas, contigo sempre estou, contigo sempre estou. Amém. Obrigado, Jesus, porque sempre estás comigo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Amém. Uma salva de palmas para Jesus. Deus abençoe você que está aqui na minha paróquia, Paróquia Nossa Senhora do Carmo, na Diocese de Santa Amaro, São Paulo. E Deus abençoe muito você que está em casa. Só pelas redes sociais já são mais de 9.000 pessoas nos acompanhando, fora a televisão, quantas pessoas acompanhando. Seja muito bem-vindo a mais um programa Som do Monte. Nós estamos fazendo um trajeto maravilhoso com o livro A Alma de Todo Apostolado. Sem dúvida alguma, um livro que muito nos ajudou nesta caminhada, está nos ajudando muito. Você que tem um livro, nós estamos na página 289. 289. Nesses programas nós temos falado sobre a guarda do coração. Como é importante guardar o coração. Tenho dito a vocês que é preciso guardar o coração, porque senão o diabo entra. Adão e Eva não guardaram o coração. E quando você não guarda o coração, alguém rouba. Vocês já viram quando a gente deixa, por exemplo, uma casa abandonada, o que acontece? Se você deixar uma casa onde ninguém vê, ninguém entrando, ninguém saindo, o que vai acontecer? Volte ali daqui um tempo, você verá que não vai ter torneira, não vai ter lâmpada, não vai ter fio, não vai ter nada, porque vão roubar tudo. Quando você não guarda aquilo que é seu, fica fácil para o outro roubar. E a Bíblia diz que há alguém que quer roubar, é o diabo. O diabo veio para destruir, roubar e matar. Então preste atenção. Quando você não guarda o coração, o diabo entra. É preciso guardar o coração. Como Nossa Senhora, não teve ninguém que guardou o coração como ela. Ela nunca, olha o que eu vou dizer, ela nunca deixou o diabo entrar no coração dela. Não existe nenhuma outra pessoa na face da terra, a não ser Jesus Cristo, é claro, mas nenhum outro santo conseguiu essa dádiva. Todos os santos, qualquer um deles, um dia ou outro deixou o diabo entrar. Todos os santos um dia cometeram algum mínimo pecado. Mas ela não, ela nunca cometeu pecado, ela guardou o coração, ela nunca deixou Satanás entrar. Então é nela que nós vamos nos espelhar? É com ela que nós precisamos aprender a guardar o coração. Então eu faço essa pergunta para você: você tem guardado o seu coração? Você guardou o teu coração hoje? Meu Deus, vós sois a santidade,
E nesse mundo só admitis uma alma à vossa intimidade à medida que ela se aplicar a destruir ou a evitar tudo o que poderia manchá-la. Deus só admite que alguém seja seu íntimo se você estiver disposto a evitar tudo que pode manchar você. Não tem como você ser íntimo de Jesus, e quando a gente fala íntimo, a gente pode dizer, não tem como você ser amigo de Jesus, se você quiser ser amigo do mundo, se você quiser ser amigo de outras coisas. Então, para ser íntimo de Jesus, Deus, Ele só admite pessoas perto do seu convívio, com muita intimidade, quem estiver disposto a evitar tudo que possa manchar o coração. Você está disposto? Sim ou não? Eu quero ver, porque hoje a gente vai ver bastante coisa. A alma de todo apostolado diz assim: o que nós precisamos evitar para guardar o coração? Preste atenção, hoje nós vamos falar bastante coisa. O que é preciso fazer para guardar o coração? É preciso evitar a preguiça espiritual de elevar o próprio coração até vós. A gente tem uma preguiça. Temos preguiça. Tem hora que a gente, e quem arrasta a gente para baixo é a carne, né? O corpo. Hoje mesmo eu passei por essa experiência. Hoje foi um dia muito corrido, um dia que eu tive que sair de casa, trânsito, aquela coisa toda, e eu não tinha passado a minha hora com Jesus ainda, mas bateu aquela canseira. E eu sem brincadeira, hoje eu fiquei 10 minutos lutando, vou ou não vou, mas estou cansado, mas aí, hoje eu fiquei assim, falei, vai sair dessa cadeira e vai lá, descansa com Ele. Aí fiquei lá na capela, descansando com Jesus, mas foi uma luta, porque a preguiça está um negócio aqui que não quer que a gente reze, que é um trem. Aí eu olhava para a cama vem, te tenta assim, vem deitar em mim. Você está cansado. Nada melhor foi para mim, antes de estar aqui com vocês, eu não tinha conseguido ficar com ele hoje, por causa da correria, e antes de estar aqui, ficar um pouco com meu Jesus, foi melhor. Mas, é preciso que a gente esteja disposto a lutar contra a preguiça espiritual. E veja, a preguiça vai vir todo dia. Hoje eu venci uma, hoje, amanhã vai vir outra, e eu tenho que vencer. E a gente tem que lutar todo dia, guardar o coração todo dia. Quem tem preguiça não vai crescer na vida espiritual. O Espírito Santo não consegue trabalhar com gente preguiçosa. Então, gente preguiçosa é assim, você quer trabalhar, você quer fazer alguma coisa com ela, mas a coisa não anda, não empaca, não vai, por quê? Porque depende de você querer. Então, para guardar o coração, eu tenho que tomar cuidado com a preguiça espiritual. Outra coisa, afeição desordenada pelas criaturas. Para guardar o coração, você precisa tirar da tua vida as afeições desordenadas pelas criaturas. O que significa isso? Quando você coloca um amor excessivo sobre alguém ou sobre alguma coisa. Eu posso amar esse livro do jeito correto, gostar dele, mas tem gente que é capaz de colocar neste livro um amor excessivo. E aí está errado. Então, o livro é bom, fala coisas boas.
E eu posso gostar dele? Posso. Opa, eu gosto demais, esse aqui é meu livro, eu gosto dele. Agora, excessivamente vai me fazer mal. Dá para entender sim ou não? Você pode gostar do seu cachorro? Pode. Pode gostar do seu gatinho? Pode. Seus passarinhos? Pode. Mas quando você coloca um amor excessivo nessas criaturas, você não faz algo bom. E olha que a palavra que eu estou usando é excessivo. Agora, para saber se é excessivo ou não, teria que te fazer outras perguntas. E você tem que se questionar. Você tem que se questionar. Colocamos, eu estou vindo de um livro, passei para um bicho, podia ir para uma planta, podia ir para qualquer coisa, mas principalmente gente. Temos que amar as pessoas? Claro que temos que amar. Jesus falou isso: amai-vos uns aos outros. Mas eu não posso ter amor excessivo. O que é amor excessivo? Amor pegajoso. Amor de apego. Amor de dependência afetiva. Isso estraga. Não vivo sem você. O que não vivo sem você? O quê? Você não pode viver sem Deus. Não, eu não vivo sem você. Pessoas assim são dependentes emocionalmente. Pessoas assim são dependentes afetivamente. Pessoas assim amaram, mas amaram excessivamente. Esse tipo não pode colocar o seu apego, não pode colocar o seu apego, o seu apoio numa criatura, não, só em Jesus. Por quê? Porque as criaturas passam e só Deus não passa. Se você colocar teu apoio, teu apego na criatura, você vai cair quando ela cair. Você vai ficar depressivo. Amor excessivo estraga o coração. Gente, isso é tão difícil de praticar que vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Guardar o coração das afeições desordenadas não é fácil. Não é fácil. Lembra que quando Jesus diz assim, olha, aquele que amar pai e mãe mais do que a mim não é digno de mim. O que Jesus está querendo dizer? É isso aí. Você pode amar pai, pode amar mãe, mas não desordenadamente. E o que é desordenadamente? Você ama seu pai e sua mãe mais do que eu. Está errado, está desordenado. Deu para entender? Rapidamente, né? Então, para guardar o coração, é preciso cuidar da preguiça espiritual, é preciso cuidar da afeição desordenada pelas criaturas, é preciso cuidar dos modos bruscos e impaciências. Somos impacientes. Hoje, você foi impaciente? Hoje, você foi brusco com alguém? Hoje, você foi impaciente com alguém? Só basta falar de hoje. Temos uma dificuldade imensa, mas é preciso guardar o coração dessa impaciência, dessa ira que nos tira a paz e tira a paz do outro, porque a impaciência tira a minha paz e tira a paz do outro. É preciso guardar o coração do rancor. Não deixe no teu coração entrar rancor. Não fique guardando rancor, isso faz mal para o coração, faz mal. Eu vejo as pessoas, você vê, hoje em dia tem um negócio, você não pode comer isso, não pode comer aquilo, porque faz mal, aquilo faz mal, tudo faz mal, tudo faz mal. E tem gente que se cuida ao extremo, não come isso não, que isso aí faz mal para o coração. Aí não tem medo de rancor, não tem medo de mágoa. Eu digo para você, é bom cuidar dos alimentos, é bom, continue.
Agora, cuidar do coração interior vale muito mais. E tem gente que está preocupada em guardar o corpo, em guardar o coração, em não ter problema aqui, problema ali, está cheio de mágoa, está cheio de rancor, e aí está tudo ruim aí dentro de você, está tudo podre. Caprichos. É preciso guardar o coração dos nossos caprichos. Às vezes nós somos cheios de caprichos, se não for do meu jeito. Se não for do meu jeito, não vai. É capricho. Abandona esses caprichos aí, filho. Moleza. É preciso abandonar a moleza. Então, às vezes, vamos fazer as coisas de Deus mole. Vamos fazer as coisas de Deus de qualquer jeito. Vamos rezar o rosário mole. É igual eu falo no rosário, né? Vai rezar rosário? Acorda, filho. Desperta, vai. Levanta. Vamos rezar. Vai estar lá mole. Mole numa cama, mole. É a alma de todo apostolado que está trazendo tudo isso. Busca de comodidades. Quem quer guardar o coração precisa não buscar só comodidades. Nós gostamos de comodidade. Nós gostamos que tudo seja cômodo. Nós não gostamos de nada que seja muito trabalhoso, nada que tenha sofrimento. A gente quer comodidade. Facilidade em falar sem razão verdadeira sobre os defeitos alheios. É preciso guardar o coração de ficar falando dos defeitos alheios. Meu Deus, como a gente gosta disso. A gente rapidamente, se a gente não toma cuidado, a gente está falando do defeito do outro. E na nossa cabeça, a gente está... É para ajudar, é para ajudar. A desculpa nossa é sempre essa, é para ajudar. Olha, estou falando isso, mas não é para criticar. Mas já estamos falando do defeito do outro. A gente tem que se vigiar. Isso é guardar o coração, entendeu? Guardar o coração dessas coisas. Curiosidade que em nada se relaciona com a glória de Deus. Curiosidade demais não vem de Deus. Às vezes somos curiosos, queremos saber das coisas, queremos saber de conversa, queremos saber o que está acontecendo, queremos saber de coisas que não competem a nós. Curiosidade não é. Olha para quem está do seu lado, deixa de ser curioso. Tagarelice. O que é tagarelice? É uma pessoa que fala, a gente costuma dizer que ela fala pelos cotovelos, ela fala por tudo que é lado. É uma pessoa que fala demais, isso não é bom. Digo a você, mesmo que você não fale uma palavra que seja pecado, só de você falar demais já está sendo, não é muito bom isso aí não. Porque se você fala demais, significa que você escuta pouco. Significa que você não faz silêncio. Então não tem como. No muito falar não faltará pecado. No muito falar não faltará pecado. Quem diz isso é a Bíblia, tá? Está escrito na Bíblia. Só não sei te falar versículo, essas coisas, não sei. Pode procurar. No muito falar não faltará pecado. Então, pessoa que fala demais tende a pecar mais. Pessoa que fala menos tende a pecar? Pode, escreve, é bíblico. Quer pecar menos? Sim ou não? Sim. Fale menos. Aí a gente tem que ir para a carta de São Tiago. Ele vai falar da língua, o poder da língua. Ela destrói, ela é um veneno.
Juízos vãos e temerários acerca do próximo. Temos que guardar o coração disso, porque nós, se não tomarmos cuidado, nós fazemos juízos rápidos, temerários. A gente tem que tomar cuidado. Esses dias, conversando com umas pessoas, começaram a fazer juízos. De repente expliquei a situação. Não, então está tudo claro. Você vê, quando a gente não conhece determinada coisa, a gente começa a fazer juízos. É natural em nós, mas a gente tem que guardar o coração. O que mais? Tem que guardar o coração de que mais? Autocomplacência. Ou seja, amizade com seus próprios erros. Desprezo pelos outros. Desprezar o irmão é muito sério. Crítica da sua conduta. Tem que guardar o coração das críticas. Somos críticos. Guardar o coração da procura por estima e louvor. Procuramos estima, procuramos louvor, guardar o coração disso. Guardar o coração da ostentação de privilégios. Guardar o coração do desejo de ter privilégio. Às vezes queremos ter o privilégio numa fila. Às vezes queremos ter privilégio em pequenas coisas. Porque eu tenho esse privilégio. Presunção, guardar o coração da presunção. Essa aqui também tem muita gente que tem teimosia. Guardar o coração da teimosia. Você é teimoso, sim ou não? Todo mundo tem um pouquinho de teimosia, né? Eu também sou um pouco teimoso. Quando a gente bota uma coisa na cabeça. Ciúme, guardar o coração do ciúme. Ciúme faz mal, gente. Ciúme não é amor. Guarda o coração do ciúme. Falta de respeito à autoridade. Falta de respeito às autoridades. Lamúrias. Pessoa que só fica lamuriando da vida. Pessoa que só fica, que vida chata, que problema, faz sol, faz chuva, tudo você reclama, tudo, pode chover, pode fazer sol, pode fazer o que quiser, o tempo pode estar do jeito que for, a pessoa lamuria de tudo. Falta de mortificação no beber e no comer. É preciso guardar o coração na comida, é preciso guardar o coração na bebida. Gente, vocês estão vendo onde a gente precisa guardar o coração? É um monte de coisa. E a lista continua, tanto é que ele coloca aqui, etc. Etc, porque a lista continua. Que imensa multidão de pecados veniais, ou ao menos de imperfeições, tudo que nós falamos aqui, ou são pecados veniais, ou são imperfeições. Se não chegam a ser pecados veniais, por exemplo, tagarelice, falar demais, talvez seja uma imperfeição, talvez não seja um pecado, mas é uma imperfeição. Que imensa multidão de pecados veniais, ou ao menos de imperfeições voluntárias, poderão invadir-me se eu deixar de estar vigilante, privando-me assim das suas graças abundantes. E não tratando disso, a gente já falou disso algumas vezes, não tratando disso, a gente corre o risco de pouco a pouco ir adentrando no pecado mortal. Quem não vigia essas coisas que eu falei hoje, pouco a pouco pode ir entrando no pecado mortal. Portanto, por isso é importante vigiar. O que vai guardar o teu coração? A sua meditação, as suas missas, as suas confissões, as suas orações,
o seu rosário, toda a sua vida de oração vai ajudar você a guardar o coração. Mas precisamos entender isto. Eu preciso guardar o meu coração. Se me faltar a boa vontade de impor a mim mesmo essa violência a qual vós, ó Jesus, aludis nessas palavras, o reino dos céus é arrebatado à força e são os violentos que o conquistam. Logo Satanás procurará surpreender o meu coração. Veja, a alma de todo apostolado está dizendo, para guardar o coração precisa de violência. Dá para entender, sim ou não? Significa o que violência? Se você quiser agradar a carne, você não vai conseguir. É preciso ser violento, desagradá-la, fazer violência a ela. Então, o reino dos céus é dos violentos. Não te iludas, ó minha alma, certas quedas tuas que tu qualificas como de pura fragilidade, são talvez de tua natureza diferente aos olhos de Deus, se não tens posto em prática o exercício da guarda do coração, se não tendes a realização deste ideal, quero reservar para Jesus o movimento de cada uma das minhas ações. Às vezes dizemos assim, foi fraqueza, mas Jesus sabe que não foi fraqueza só, teve um pouquinho de negligência. Deus sabe quando é fraqueza e quando há negligência da nossa parte. Nós não enganamos a Deus. Então não se engane. Por isso que a alma de todo apostolado está dizendo agora o seguinte: se não guardo, preste atenção, se não guardo o meu coração, quão pavorosas e prolongadas não serão as expiações que eu estou preparando no purgatório. Então, ou seja, não engana a Deus. Uma coisa é fraqueza, outra coisa é negligência. Quando a gente é negligente, a alma de todo apostolado está dizendo, cuidado, você ainda vai pagar por isso, por todas as nossas negligências, por todas as nossas imperfeições, os nossos pecados. Gente, guarde o coração. Amém? Coloca a mão no seu coração e diga, eu quero guardar o meu coração. Eu quero reservar para Jesus. Eu quero reservar para Jesus cada movimento das minhas ações. O meu coração é de Jesus. E eu não quero deixar que nada de mal entre nele. Amém? Lembra que Jesus disse? É do coração do homem que sai todo tipo de mal. O problema todo está aqui, das suas decisões. Amém. Vamos cantar, encerrando este bloco. Vamos ter um rápido intervalo e a gente já volta para cantar e rezar mais um pouco. Amém? Não sai daí não, fique conosco. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde eu irei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei?
Para onde eu irei? Para onde eu irei? Em quem me apoia? Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Buscar, Senhor, de todo o meu coração. Eu vou te buscar, Senhor, com determinação. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais de ti, meu Deus. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais de ti, meu Deus. Quando a gente diz assim, eu preciso mais de ti, isso é muito importante, porque quanto mais Deus estiver em você, menos espaço vai ter para outra coisa. Dá para entender? Então, ou seja, quanto mais de Jesus, vai caber menos outras coisas. E por isso que quanto mais mundo, quanto mais pecado, menos de Jesus. Então, quando eu digo, eu preciso mais de ti, eu estou dizendo, Deus, eu quero mais de ti, eu não quero mais esse mundo, menos de mim mesmo, menos de mundo em mim, que o Senhor cresça. Por isso cante mais uma vez, vai, eu preciso mais. Eu preciso mais de ti. Eu preciso mais de ti, meu Deus. Ergue teus braços e canta para Ele, mais que a vida, mais que a vida. Eu preciso de ti, mais que o ar. Eu preciso de ti, mais que as riquezas. Eu preciso de ti, meu Deus, mais que a vida, mais que a vida. Eu preciso de ti, mais que o ar. Eu preciso de ti, mais que as riquezas. Eu preciso de ti, meu Deus. Que Deus te abençoe. Eu quero te dar a bênção nesta noite. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te proteja. Que o teu coração seja guardado de todo o mal. Que o teu coração seja guardado do demônio. Que
teu coração seja guardado das tentações, que o teu coração seja guardado do pecado, que teu coração seja guardado das paixões, que teu coração seja guardado de todo amor desordenado. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. De ti preciso, mais que tudo nesta vida, preciso, és a razão do meu viver incomparável, és, sou todo teu, de ti preciso, mais que tudo nesta vida, preciso, és a razão do meu viver incomparável, és, sou todo teu, sou todo teu. Mais que a vida, eu preciso de ti, mais que o ar, eu preciso de ti, mais que as riquezas, eu preciso de ti.